Como acabamos de acompanhar, de acordo com o IBGE, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o desemprego recuou para 6,8%. Os dados são do trimestre encerrado em julho e apresentam a menor média da série histórica da PNAD contínua. Sobre esse resultado, essa boa notícia, nós conversamos agora com a Adriana Marcolino, diretora técnica do DIEESE. Adriana, o que explica essa sequência de queda no índice de desemprego? Boa noite. Boa noite, Gihana, e boa noite a todas as pessoas que assistem o seu jornal. Bom, de fato, é uma notícia a se comemorar, né? A queda da taxa aí no nível mais baixo que a pesquisa já registrou, e ela está relacionada a esse conjunto de políticas que o governo federal vem implementando e que mantém a economia num círculo virtuoso que tem então proporcionado essa queda da taxa de desemprego de modo contínuo, né? Então, é um indicador bastante positivo, né? Tanto da economia como para o mercado de trabalho brasileiro. O número dos profissionais formais e até dos informais são os maiores da história. Qual que é o maior desafio agora para o emprego? Aumentar ainda mais o número de trabalhadores formais é um desses fatores, mas quais são os outros? Agora que nós conseguimos reduzir bastante a taxa de desemprego, é importante que a gente olhe para a qualidade do emprego que está sendo criado no Brasil, né? Então, é importante que a gente consiga, como economia, gerar empregos formais, reduzindo a informalidade, né? Procurando trazer esses trabalhadores que estão na informalidade para a formalidade, porque são empregos que têm direitos trabalhistas, direitos sindicais, direitos previdenciários, né? É importante também que a gente reduza a rotatividade do trabalho, porque é verdade que a taxa de desemprego tem caído, mas a rotatividade no emprego ainda é bastante grande no mercado de trabalho brasileiro, né? A gente também precisa ter uma outra medida no mercado de trabalho brasileiro, que é a subutilização da mão de obra. É um nome um pouco esquisito, né? Mas ele junta a taxa de desemprego e mais duas medidas, que é aquelas pessoas que gostariam de trabalhar, mas não podem trabalhar porque ou não encontraram empregos adequados, ou porque naquela semana não puderam sair para trabalhar, para procurar um emprego, porque estavam doentes, ou enfim, por uma diversidade de motivos, né? Então, essas pessoas não contaram naquela semana na taxa de desemprego, mas em algum momento elas vão precisar de emprego. Então, a gente também tem que olhar para esse número, porque a economia em algum momento também vai precisar gerar emprego para essas pessoas. E uma outra taxa que o IBGE também mede é a de insuficiência de horas. Ou seja, são pessoas que têm uma jornada muito pequena, né, que não é a jornada completa de 40 horas semanais, portanto, eles também não têm um salário completo, né? E aí eles não conseguem manter os seus orçamentos familiares, enfim, né? Geralmente são aquelas pessoas que trabalham por bico, trabalham um dia aqui, outro dia lá, né? Não tem uma segurança orçamentária, uma segurança de salarial, né? Então, a gente também precisa olhar para esses segmentos. E como a gente tem visto constantemente a taxa de desemprego cair, muito possivelmente a gente vai começar a ver também uma melhoria nesses outros indicadores, como a gente também está vendo na renda. Aliás, é sobre a renda que eu te pergunto, né? Qual que é a importância do aumento do rendimento médio das pessoas ocupadas? É importante só para o trabalhador ou também é importante para o país? Bom, é super importante para o trabalhador e para a trabalhadora, né? Porque isso melhora a qualidade de vida, né? Eles conseguem, enfim, dar conta dos seus orçamentos familiares, de uma melhor forma, né? Reduz a insegurança alimentar, que era uma preocupação bastante grande o ano passado, né? E em 2022. Então, é uma notícia bastante importante para a classe trabalhadora. Agora, para a economia, ela também é relevante, né? Porque o rendimento da classe trabalhadora, ela compõe o mercado consumidor, e esse mercado consumidor, ele também ajuda a economia a crescer, né? Então, quando a gente avalia a massa salarial, né, ela tem um impacto positivo no crescimento da economia. Então, é bastante importante também esse indicador que o IBGE destacou na pesquisa divulgada hoje.
essa notícia boa, esse índice positivo, e isso com a taxa de juros alta. Imagina se ela tivesse baixa, né? Fica aí para quem está em Pois é, casa Juliana. pensar sobre isso. Muito obrigada, Adriana. Boa noite. Boa noite.